hoje não tem paz dentro de casa. Hoje nós é feliz. Era miséria extrema. Nunca tinha 10 curvas, não comprava leite naquele tempo. E eu não costumava fazer água com açúcar, não era menino, para beber para pôr e duro. Muito obrigado, tudo santo dia. Meu nome é Carlos e a mim quando a gente chega na igreja cheio de problemas. Um dos problemas que mais afetava a mim era um problema no estômago que eu tinha, quase 17 anos, que está melhor. Então, toma remédio de hospital, fazer remédio também de terra, mas que resolve. Então, aquela coisa está incomodando me para morrer. Eu penso que não está conseguindo dormir à noite, para morrer. Estômago está doendo a mim, que não está conseguindo dormir. E já chega dia que levanta de madrugada, de tanto dor que tinha, um fladio para matar. Para monga se aguentava de tanto dor. Depois também tinha problema dentro de casa com minha esposa. Não agarrava eu dentro de casa. Mas eu me que buscava. Nunca sabia o que estava na mim. De repente, alguma coisa estava na mim para me buscar minha esposa para não brigar. Não buscava, não brigava todo santo dia. Depois, eu falava a mim, meta mata a cabeça. Tinha também outros problemas com meus filhos dentro de casa também, que era doente também. Aquela coisa afetava me tio. Então, às vezes, minha filha com uma doença, internado, e nunca tinha, por exemplo, condição de sustentar lá no hospital. E teve que dar pista de dinheiro na minha mãe para me poder cuidar da minha filha no hospital. Era miséria extrema. Então, tem dia que não comia, às vezes, arroz sem sal, para eu nunca tinha dinheiro de comprar sal. Às vezes, eu não comia arroz sem óleo, para eu nunca tinha dinheiro de comprar óleo. Às vezes, também, menino chorava de fome e nunca tinha leite naquele tempo. Até vender um bolsinho de leite 10 escuro. Mas nunca tinha 10 escuro, eu não comprava leite naquele tempo. Eu não costumava fazer água com açúcar, não era menino, para beber para pôr e duro. De tanta miséria que não está passando. Também tinha aí problema, por exemplo, no trabalho. Não trabalhava, mas não trabalhava resultado de minha trabalho, não. Não trabalhava dinheiro, dinheiro trabalho, estava tudo no hospital. Já teve dias que minha filha doente, que marcou no hospital, e alguém no hospital falou me para levar minha filha na casa de bruxo, mas aquela é normal. Só que eu gostava de coisas de bruxo e nunca levava. Era uma maldição que só tinha algum dinheiro para pegar na mão. Aqui ia fazer um trabalho, que quase está fim para receber, minha filha está vencendo. Então, horas que é doença, que recebe dinheiro, que está internado, horas que recebe dinheiro, que dinheiro já acaba, tudo está com a sair do hospital. Só se faltava um dinheirinho assim, para dinheiro acaba, da falava minha esposa assim. E amanhã e nos filhos sair do hospital. Como a gente sabia, era assim. Era uma maldição que não sabia de onde que vinha. Quando a gente chega na igreja, receber o direito. A gente chega na igreja através de programa de televisão. Então, ia na televisão, alguém está testemunho. Depois, no começo, não acreditava. Mas, o tempo passa, não acredita naquelas coisas que você está falando. Depois, bem. Quando eu vim à igreja, eu está falando de Fogueira Santa, mas está mudando de vida. Aliás, eu está falando de Fogueira Santa na televisão, antes de vir na igreja. Uma vida falar uma fogueira santa, mas muda a vida de pessoas. Então, bem, resolvi não sacrificar. Fazia voto, coloca no altar. E naquele dia que coloca no altar, e disse com certeza, minha vida muda. Para morrer. Antes, nunca tinha certeza, nunca acreditava que minha vida tinha solução para minha vida, porque era tão mareado que estava. Era tanto problema que nunca acreditava que mudava. Mas quando eu subi no altar, quem coloca minha voto no altar, senti força que dentro de mim e acredita, confia na minha vida, mas muda. E depois, com o tempo, coisas batem mudar. Me era alguém triste, passa a ser alguém alegre. Me era alguém que tinha vergonha, passa a ser alguém diferente. Depois, guerra dentro de casa acaba. E meus filhos que eram doentes ficam curados, a mim também fica curado. Mas depois, ainda incentiva, mas faltava alguma coisa.
Depois o pastor começa a falar sobre o Espírito Santo. Então, basta falar sobre o Espírito Santo, mas o Espírito Santo que te preenche alguém, mas o Espírito Santo que te dá alegria, que te dá paz, que te dá felicidade. Faz uns 3 fogueiras santas, para poder receber o Espírito Santo. Mas tudo que essa fogueira santa que eu faz foi para receber o Espírito Santo. Naquelas primeiras fogueiras santas que eu fazia, não receber o Espírito Santo, eu tinha algo que tinha que estar travo. Tinha algo dentro de mim que tinha que estar travo. Então, começa a estar dentro de mim, maus olhos. Então, às vezes, não olhava alguém com mau olho. Depois, entra dentro de mim, por exemplo, e um monte de coisas erradas, um monte de coisas que é direito que ainda tinha dentro de mim. Depois, deixa pecar, deixa de tudo fazer tudo aquilo que é errado. Deixa de fazer tudo aquilo que é errado, depois recebe o Espírito Santo. E foi um dia mais feliz na minha vida. Nunca, desde aquele dia, nunca teve um dia assim aquele dia. E não esquece aquele dia. Está dentro da cabeça. Não esquece um monte de coisa, mas aquele dia eu não esquece. Tinda está dentro da cabeça. A partir daquele dia, passa a ser alguém feliz. Me gosta de alguém feliz. Alguém na rua está olhando claro, mas é feliz. E que os problemas que tinha, tudo passa. Briga dentro de casa com a mulher acaba. A mulher hoje não é amigo. Não está xinto, não está conversa, não está rir. E doença que me tinha, acaba, fica curado. Hoje nunca tem mais dor no estômago, hoje não está comendo tudo coisa. Minha filha que era doente também para de doença. Hoje ela tem saúde. Tudo dentro da minha casa hoje não tem paz dentro de casa. Hoje nós é feliz. De tudo que as bênçãos ali, mais forte e mais importante é o Espírito Santo. Para mesmo na igreja não tem problema. Mas o Espírito Santo está dando força, está sustentando e está deixando e fica para baixo. Mesmo com o problema, alguém está olhando na rua e pensa, mas nunca tem problema. Está pensando, mas tudo direito para o Espírito Santo está sustentando, está deixando a gente triste, está deixando a barra. E para mim, altar é oportunidade. Altar é oportunidade de transformar a vida e é tipo um atalho para chegar no lugar que eu quero mais rápido. Hoje eu me feliz. E nem me feliz só comigo. Tudo alguém está olhando, tudo alguém sai mais feliz. Alguém na rua, na minha casa, tudo eu sei. Mas me feliz.